Nosso planeta pode parecer um vasto lugar com montanhas enormes e oceanos aparentemente intermináveis. Mas no grande esquema do universo, nós não passamos de um pequeno grão de areia. O universo está constantemente tentando nos lembrar de nosso lugar, lançando milhões de asteroides e cometas no nosso caminho a cada ano. Recentemente, a NASA detectou algo enorme vindo em direção à Terra, e isso pode ser devastador. Mas afinal, o que está vindo em nossa direção? Existe uma chance real da Terra ser atingida? Vem comigo, que no vídeo de hoje vamos te contar tudo sobre essa descoberta da NASA. Seja bem-vindo ao canal Elon Musk Brasil. Meu nome é Diogo e se você gosta de conteúdos como esse, deixe o seu like, se inscreva no canal e ative o sininho de notificações para não perder nenhuma novidade. Mas antes de começarmos, tem algo que eu preciso te mostrar. Para você que gosta de tecnologia e qualidade assim como nós, vou te apresentar agora o Smartwatch X8 Max. É o novo lançamento mais completo e com o melhor custo-benefício do mercado hoje. Ele tem multifunções, navegação melhorada e inúmeras interfaces. Você pode garantir ele hoje mesmo com um super desconto na loja Clothing Importados. E utilizando o cupom ELONBRASIL10, você ganha 10% de desconto. E o melhor de tudo é a garantia incondicional de 14 dias. Caso você não goste do smartwatch por algum motivo, eles devolvem 100% do seu dinheiro sem questionar. Então o maior risco que você corre é de perder essa oportunidade. Então corre lá e aproveita. A oferta é válida enquanto duram os estoques. A Terra não é estranha a objetos extraterrestres e tem sido impactada por trilhões desses objetos durante sua existência. Na verdade, a Terra é impactada com mais de 17 mil desses objetos a cada ano. Embora a maioria deles seja tão pequeno que queima na atmosfera e não causa aterros sanitários. Telescópios dedicados e satélites rastreiam o maior número possível desses objetos. Mas considerando que nossa galáxia está cheia de um número quase infinito desses objetos rochosos, é impossível rastrear todos. No entanto, há um asteroide que os cientistas têm monitorado e que está preparado para ter efeitos devastadores se causar um impacto na Terra. Esse asteroide é o 99942 Apophis, um asteroide designado quase terrestre que tem deixado os cientistas extremamente preocupados, desde que ele foi observado pela primeira vez. Com um diâmetro de 450 metros, acredita-se que esteja em rota de colisão com a Terra, com projeções de impacto para 13 de abril de 2029. Com seu tamanho, se o Apophis impactasse a Terra, ele pousaria com a energia cinética equivalente a mais de 1.200 megatons de TNT. O efeito resultante desse tipo de impacto nivelaria grande parte dos Estados Unidos. Para comparação, o asteroide que causou o evento da extinção dos dinossauros tinha cerca de 10 quilômetros de diâmetro e resultou em uma cratera estimada em cerca de 189,9 quilômetros de diâmetro e mais de 19 quilômetros de profundidade. Embora o Apophis seja muito menor em comparação com o asteroide Shih Tzu, ele teria um efeito semelhante e seria igualmente devastador, considerando a densidade da população humana no mundo de hoje. O asteroide, que aterrissou há mais de 66 milhões de anos, teve um impacto de mais de 100 milhões de megatoneladas de TNT. O impacto criou ventos que se moveram a mais de 1.000 km/h, enviando uma nuvem de cinzas e poeira quente para o céu e cobrindo todo um continente em poucas horas. A força do impacto foi tão poderosa que ejetou mais de 25 milhões de toneladas métricas de materiais rochosos para a atmosfera. A maioria desses materiais se moveu a velocidades incríveis, o suficiente para escapar da atmosfera e viajar para outra parte do sistema solar. O resto dos materiais incapazes de sair da órbita da Terra teriam se aquecido na atmosfera e caído de volta como rocha derretida, acendendo incêndios que exterminaram mais de 70% das plantas e da vida florestal da superfície do planeta. A devastação do asteroide afetou criaturas que estavam a centenas de quilômetros do centro do impacto. A atmosfera foi turvada, com poeira cobrindo a superfície do planeta e impedindo a entrada de luz solar, mergulhando o planeta inteiro em uma década de inverno com muitas chuvas ácidas constantes. A Apophis também seria capaz de causar devastação em uma escala menor,
mas seria igualmente aterrorizante. Os efeitos de um impacto dependem da composição do asteroide, do ângulo de impacto e do local onde o asteroide causa o impacto. Independentemente desses fatores, o impacto teria um efeito devastador, tanto na Terra quanto no mar. Os cientistas revelaram que muito provavelmente teria um efeito duradouro na nossa atmosfera, causando um inverno que duraria meses ou possivelmente anos. Após um estudo mais aprofundado, os cientistas foram capazes de rastrear a trajetória do asteroide e determinar exatamente onde ele causaria o impacto na superfície do planeta. Tudo isso foi feito em um esforço para desenvolver estratégias de deflexão. Utilizando simulações computacionais de alta tecnologia, os cientistas foram capazes de determinar o provável impacto do asteroide em países como Colômbia, Venezuela e Rússia. O impacto resultante poderia ter até 10 milhões de vítimas. As simulações também revelaram que um provável impacto no Oceano Atlântico ou Pacífico resultaria em uma série de tsunamis de curto alcance, com raio destrutivo de até 1.000 quilômetros. Mas um estudo adicional sobre a jornada do asteroide pelo espaço revelou que a possibilidade de impacto na Terra em 2029 era extremamente improvável, mas ainda existe a possibilidade de um impacto de retorno no planeta. Os cientistas determinaram que o asteroide poderia muito bem passar por um buraco-chave gravitacional, medindo cerca de 800 milhões de diâmetro. Isso efetivamente colocaria o asteroide em uma trajetória de volta à Terra 7 anos mais tarde do que o previsto, originalmente em 13 de abril de 2036. Felizmente, mais tarde foi determinado que a possibilidade de o asteroide fazer uma manobra era altamente improvável, e ele foi removido da maioria das listas de relógios globais desde então. No entanto, os cientistas ainda estão de olho em qualquer mudança na trajetória do asteroide, que podem ser possíveis devido ao impacto com outros objetos em movimento no espaço. Apophis é apenas um dos milhares de asteroides observados com impactos potencialmente devastadores se entrarem na rota de colisão com a Terra. Temos visto outros asteroides menores causarem impacto nos últimos anos, alguns dos quais tiveram efeitos destrutivos, enquanto outros, felizmente, não tiveram nenhuma consequência. Um desses asteroides teve impacto sobre a cidade russa de Chelyabinsk, em 15 de fevereiro de 2013. Esse asteroide que caiu na Rússia não foi detectado até ter entrado na atmosfera do nosso planeta. Mas quando entrou, o asteroide explodiu em pequenos pedaços, reduzindo efetivamente o nível do impacto. Na entrada da atmosfera, o asteroide estava se movendo a 19,3 km por segundo, com a explosão atmosférica ocorrendo apenas 32 km acima da cidade de Chelyabinsk, na Rússia. A onda de choque resultante se espalhou por mais de 50 km, sacudindo prédios e quebrando janelas em mais de 6 cidades. A devastação resultou em sofrimento para mais de 1.500 pessoas, principalmente por conta de detritos deslocados pela onda de choque. Por mais destrutivo que o asteroide tenha sido, houve outros casos de asteroides que passaram por nossa atmosfera interna, mas causaram danos mínimos, mesmo quando pousaram em áreas povoadas da cidade. Este foi o caso do asteroide 2022 WJ1, que era um pequeno asteroide com menos de 1 metro de diâmetro, que foi colocado na rota de colisão com a Terra. Os astrônomos foram capazes de detectá-lo, mas apenas 4 horas antes de aterrissar em Ontário, no Canadá. O sistema de avaliação de perigos de impacto da NASA não só foi capaz de detectar a trajetória do asteroide com a Terra, mas também foi capaz de calcular onde e quando ele causaria o impacto. O asteroide atravessou a nossa atmosfera superior nas primeiras horas de sábado, em 19 de novembro de 2022, iluminando o céu logo acima do sul de Ontário. O asteroide que caiu na costa sul do Lago de Ontário é um exemplo de como os pequenos asteroides podem ajudar a NASA a detectar e rastrear objetos próximos à Terra. Embora não sejam de riscos, eles são importantes para o monitoramento do espaço. Em agosto de 2021, o Observatório do Monte Lemmon descobriu o asteroide 2021 QM1, que foi inicialmente observado ao lado de outros asteroides quase terrestres, e não foi considerado uma ameaça direta ao nosso planeta. Em fevereiro de 2022, a Agência Espacial Europeia removeu outro asteroide que tinha sido inicialmente observado como estando em uma rota de colisão com a Terra. Conhecido como AE1, ele tinha uma previsão de colisão iminente prevista para 4 de julho de 2023. Se tivesse
tivesse colidido, teria sido a exibição mais poderosa de todos os fogos de artifício. A remoção desses asteroides levanta a questão de como estamos preparados no caso de um impacto 100% certo. Alguns métodos de vigor incluem lançar mísseis para destruir ou derrubar objetos fora da Terra. A NASA recentemente teve sucesso com o seu projeto de redirecionamento de asteroide duplo. Essa é uma missão para avaliar as novas defesas planetárias contra objetos próximos em uma colisão com o planeta. Em outubro de 2022, a NASA revelou que a sonda DART havia feito impacto com sucesso no asteroide de Deimos. Em resumo, a comunidade científica tem métodos e estratégias em vigor para lidar com um asteroide em rota de colisão com a Terra. Mas e aí, você acha que deveríamos nos preocupar com esses impactos? Deixa aqui a sua opinião nos comentários e até o próximo vídeo.